César Teles Viagens. Esse é o nome do canal. É isso aí, meus amigos. Continuando aqui no Parque de Exposições, eu vim mostrar aqui para vocês um pouco do treino da rapaziada aí, desse esporte, né? Da bike. Para falar melhor, vai o colega aqui, ele vai falar para vocês, que é o... Sami. Pronto. É o Sami. Sami, fala um pouquinho aí sobre esse esporte. BMX aí, aqui em Itapoca. É o BMX. BMX. Isso, que é Bike Motocross. O X significa cross. Certo. Aí como é um esporte americano, aí vem de lá, né, as origens de lá, aí leva esse nome, né? BMX, que é a abreviação de Bike Motocross. Que aí é muito equilíbrio, né? Precisa ter que ter muito equilíbrio. Isso, isso. É, acrobacia. Isso. Os truques, né? É. Que em inglês fala trick. Pronto. Que são os truques. São as manobras. E aí vocês vão fazer o treino hoje, né? Isso, exato. A gente é tipo, hoje vai ser uma confraternização, né? A gente se reuniu para só os amigos aí. Só os amigos e tal. Aí veio dar uma manutenção, ativar um obstáculo novo. Deu uma mexida, aí agora na parte da tarde a gente vai treinar, né? Fazer os treinos. Se reunir, isso, treinar e confraternizar, porque é fim de ano, né? Aí o pessoal, cada um vai para os seus cantos. Então, eu vi que esse ano teve aí no Parque de Exposições, né? Até a gente conversou, né? Isso, eu até fiz um vídeo aqui. E para quem não conhece, eu não conhecia, não sabia que tinha esse esporte aqui. Então é uma grande oportunidade para vocês, né? Aqui no parque. Ele tá mais, né? Visível, mais apresentável, pra... né? E com o tempo a gente está conquistando aqui, está melhorando cada vez mais o espaço para ficar mais, né, receptivo para quem quer conhecer, quem quer praticar. Futuramente vai ter obstáculos para as crianças aqui, né, para incentivar o esporte, como é um esporte olímpico, né? Se tornou um esporte olímpico. Aí para incentivar, né, atrair mais público e mais adepto, né? Certo. Eu vi que teve um campeonato, né? Isso. Teve um campeonato aqui. Isso. Já foi, nosso, assim, já foi o segundo. Aí, aqui já no espaço público, foi a primeira vez, né? Certo. Porque a gente já tá no esporte já aproximadamente uns 22 anos. A gente já, desde moleque, a gente já pratica. Aí já teve outros eventos em outros locais, porque era privado, né? Era terreno privado, aí já bem distante. Aí se tornava um campeonato mais, uma coisa mais privada. Era mais os amigos de fora vinham, os amigos, né, mais próximos, conheciam mais o esporte, né? E aí, prefeitura aí, né, abriu esse espaço aí para vocês, isso, né? Exato, a prefeitura cedeu esse espaço, né, fez a limpeza, mandou o maquinário, mandou o material. Aí é mão de obra com a gente, né, porque certo. Como a gente conhece como tem que ser feito, aí fica por conta da gente a manutenção de toda a pista. Uhum. Aí já se existe a necessidade de, tá precisando de uma carrada de barra, tá precisando de água... tá precisando de ferramenta. Aí o pessoal entra em contato, conversa com eles, eles... Pois, meu irmão, muito obrigado aí pela tua atenção, né? Pela segunda vez. Eu vou ficar... Pode vir mais vezes. Beleza, eu vou ficar aguardando aí. Vou mostrar aí os pulos de vocês, os treinos. Show, ótimo. E para as pessoas aí que não tem conhecimento aí desse esporte, venha conhecer, né? Exato. Venha conhecer. Sempre vai ter campeonato aqui, né? Sempre, sempre. Agora já ficou fixa a data junto já com... Né, com toda a estrutura da exposição. Meu irmão, pois beleza. Show. Valeu, valeu. Obrigado. O cara tem que estar sempre se exercendo, né? Como vocês estão vendo aí, é um treinamento, é uma confraternização aqui que eles estão fazendo hoje. Não é um campeonato, você vê que tem pouca gente e tá chegando gente ainda. Eu passei aqui, vi, como eu já conheço, e mostrar para vocês aí um pouco, né, desse esporte.
É um esporte aí muito bom, legal. Esporte aí que tem que ter coragem, tem que ter habilidade, tem que ter muito treino. E até um esporte arriscado, né? Você vê que eles dão até salto mortal aqui, né? Trampolim. Os trampolim aí mortal. Os caras que faziam esses saltos mais arriscado, eles não vão estar aqui hoje. Aí é só a galera daqui também se responde, faz várias manobras legais. Aí, ó, rapaz vai vindo de novo aí, ó. Aí, ó. Show. Vai vindo outro agora, ó. Essa é a primeira descida dele aí, agora. Tá se aquecendo. Eu vou subir nessa parte aqui mais alta. Você vê que daqui de cima você vê tudo legal. O sol já se foi, né? Já se pôs ali. Eu vou subir aqui em cima para ver como que é. A avenida aqui, ó. Avenida aí do Parque de Exposições. Maravilha. Essa avenida ficou muito boa, legal. O pessoal aí faz as suas caminhadas. Hoje tá até... tá vago por enquanto. Mas isso aqui é lotação, viu? Aí. Daqui de cima, eles também pulam dessas bikezinhas aí, né? Dessas cross. Às vezes eu chamo bike, mas é cross. Olha só. O sol tava lindo ali, viu? Tem a rapaziada aí. Eles vieram mais aí brincar, né? Faz muitos anos que eles praticam esse esporte. Rapaz aí que eu tava conversando com ele já faz 20 anos. Então tá chegando bastante gente. Eu não vou ficar muito tempo não, porque tá anoitecendo, tô indo embora. Eu vim mostrar uma coisa, que foi aí o circo. E vim aqui, né, vi eles aqui, vim, já tenho conhecimento com o rapaz. E eu acho legal aí o esporte. Então isso aqui é muito legal, viu? É isso aí, amigos do canal, tô ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui no Parque de Exposições, com esse esporte aqui legal. E você que não foi inscrito, se inscreva, ative o sininho de notificações e você venha compartilhar esse vídeo para que vocês venham me ajudar a cada vez crescer esse canal, né? Então tá aí. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.